Tente se lembrar da primeira história da Disney que você assistiu. I can't remember. Tente um pouquinho mais. I'm sorry, I can't remember right. Tá bom, pode ser difícil pra Dory, mas pra nós não tem como esquecer. Nós lembramos desses momentos como se fosse ontem. Personagens que retrocedem 100 anos. Anos que passaram voando. Fly, Peter! Fly! As frases das quais ainda rimos. E os momentos que mais amamos. Some people are worth melting for. Não importa que idade tenha ou onde more, você conhece esses personagens. I'm gonna be a real boy. Você conhece essas histórias, porque as melhores histórias duram para sempre. Elas atravessam gerações e alcançam o mundo inteiro, se tornando parte do nosso dia a dia. São as suas memórias que mantêm a magia viva. Então queremos dizer obrigada. Vocês fizeram este sonho se realizar. Agora juntos, vamos relembrar os momentos, relembrar a magia. Relembrar a alegria. Vamos relembrar.